Eles. Eu vou dar um cancel pro resto da equipe. Parar de fazer isso? Ah, tá certo. Vamos vir aqui, ADD de New Device, S7200. Agora vocês vão pegar a CPU de vocês. O melhor é aqui, não sem especificação. A versão de vocês é 2.2. Olha lá, cara. Estão nessa tela? Acho que pegou um. Só eles.